Também deixar uma música para 18 horas. E vamos dar um giro no Brasil aqui, onde há pastores em todo o Brasil também à sua disposição neste domingo do fortalecimento. Vamos aí para a Bahia, pastor Vanderlei, Caminho de Areia. Muito bem, bispo, nós estaremos aqui na Avenida Caminho de Areia, 240, neste domingo, às 6h30, às 9h e às 18 horas também, na mesma fé. Tá certo. E mais endereços você encontra aí?